É aqui que termina. Vamos trabalhar juntos. Vamos.
Sem a máquina já vão melhor estar, imagine com ela. Mais nos sentiremos em casa. Chupins, nos traga o seu metal. Chupins? Que tipo de grupos está tentando atacar? Trouxe as peças para vocês. Então, o que me dizem? Acho que não posso comprar só uma, né? Você compraria errada. Então dê a caçadora aos cacos pelas duas. É claro. É claro. Aqui está. Se este é o preço que devo pagar. O preço que deve pagar? A lente de bocarra pode cobrir o prejuízo que levamos na outra. Ela não vai cobrir nada, queima carvão. Você pagaria rindo por uma lente de perna longa se tivesse imaginação. Eu tenho imaginação. Quando você chacoalha essa porcaria por aí, eu penso no seu crânio. Desde o começo que não lidaríamos com sucata nesta operação, que teríamos classe. E eu disse, um vendedor de metais sabe a hora de sujar as mãos. Enquanto limpava óleo de máquina na minha seda. Quem usa vental de seda no mercado de metal? Eu!